Muito boa tarde, eu sou o Piá e esse é o programa Radar entrando no ar nesta terça-feira quente que fez um pouco mais de 30 graus hoje na cidade, agora está nublado, quase chovendo. De segunda a sexta-feira, das 6h30 às 7 horas da noite, a gente está aqui levando muita música, toques culturais, informação e diversão para o final da tarde aí de todos os gaúchos, já que o Radar pega em todo o Rio Grande do Sul na TV aberta e através da internet, vocês também podem curtir o programa Radar na nossa página lá no Facebook, no Radar TVE. No programa de hoje, quem faz um som ao vivo é a banda Identidade, que é uma das atrações do Festival Marquise 51, que rola de quinta a domingo na Casa de Cultura Mário Quintana, na própria Marquise 51 e no Beco 203. Ainda no Radar de hoje, vamos conversar com Sérgio Selbach sobre o Mississippi Delta Blues Festival, que já é um dos maiores encontros do gênero na América Latina. E para curtir e para fazer um som ao vivo hoje no Radar, temos a banda Identidade. Vamos nessa, rapaziada! Desce feito uma ressaca de bebida barata. Será que estou velho demais pra ouvir pressões ou reclamações? E tudo que eu mais quero é não olhar na sua cara. Quem sabe em uma semana eu mudo de ideia. E tudo que eu mais quero é não olhar na sua cara. Quem sabe em uma semana eu mude de ideia. Meu silêncio é raivoso. Tendo você fazendo cara de bom. Estou longe, fora do eixo. Meus sapatos estão fora de moda. E tudo que eu mais quero é não olhar na sua cara. Quem sabe semana eu mudo de ideia. E tudo que eu mais quero é não olhar na sua cara. Quem sabe em uma semana eu mudo de ideia. Esse é o som da banda Identidade. Daqui a pouquinho os caras voltam para fazer mais um som ao vivo e bater um papo comigo aqui no estúdio da TVE. Agora a gente fala com Sérgio Selbach, que está representando o Mississippi Delta Blues Festival, que está chegando à sua sexta edição nessa quinta-feira. Inicia essa sexta edição, né, cara? Pois é, mais uma grande festa, o sexto ano, né? Agora com mais atrações internacionais. Desse ano são 5 países envolvidos, né? Legal. Estados Unidos, Japão, Chile, Argentina. E esse Brasil extenso aí que tem banda de tudo que é lugar, né? Vários nomes importantes do blues americano, né? Com certeza. Podemos citar uns tipo Eddie Clearwater, J.J. Jackson, Muddy Morgan, do próprio filho do Muddy Waters, né?
Henry Gray, Wallace Coleman, entre muitos outros, né? São muitas atrações, são 50 atrações no total. Cara, o ano passado vocês tiveram cerca de 9 mil pessoas nesse festival, né? O que vocês esperam para esse ano, já que está crescendo a cada ano? Pois é, cara, tá sendo uma surpresa muito grande. Todos os anos, um crescimento grande, o pessoal que vem de outras regiões do Brasil. Ah, lembrando que é em Caxias, né? Em Caxias do Sul esse festival. Exatamente, né? na Estação Férrea, né? Uhum. Um lugar tombado, né? Que vai ter o apoio da prefeitura, juntamente com o Mississippi Delta Blues Bar, uhum. Que é o bar que é ícone do blues hoje no Brasil. Né? Uhum. Que foi onde iniciou, né? Foi através do bar, né? Com o certeza. Bar surgiu, depois de 2 anos, resolveram fazer esse festival em Caxias. E, cara, o que vocês devem esse crescimento tão grande do blues em Caxias, né? Cara, eu acho muito pela atitude do próprio movimento do bar e de algumas pessoas em geral, tipo o Rodrigo Parisotto e Toio Bagoso, que são os fundadores desse bar e uhum. fundadores do festival, né? Que tem ampliado cada vez mais o acesso para a população com bandas de fora, com bandas de outras regiões do Brasil. Então, todo esse ciclo normal que acontece do blues está voltando uma gira em torno de Caxias do Sul em relação a isso, né? Então, eu acho que cada vez mais a tendência é crescer e o pessoal em diferentes lugares conhecer mais, inclusive Pombra Caxias do Sul também, né? Claro, e já está na agenda da cidade, está vendo algumas imagens nesse momento aí do festival e a cidade já espera receber as pessoas, né? Com certeza. O setor de turismo já espera, né? Já tem algumas programações para conhecer a região Exatamente. Ali da Serra Gaúcha. E cara, e essa proximidade do blues com o uísque, Caxias tem o vinho, acaba rolando uma relação aí? É, sabe que ano passado até o pessoal estava comentando uma coisa mais ou menos parecida, que é aquela coisa da imigração italiana, da dificuldade também que eles tiveram uhum. no começo do século, né? E também o lance deles viverem uma música popular que também lembrava muito aquela coisa do cotidiano deles, como é o blues foi para os negros, né? Em Chicago, certo. No Mississippi, uhum. assim. Então essa ligação acabou unindo mais, e o povo caxiense é muito hospitaleiro, uhum. né? Então eles vão receber muito bem o pessoal que for comparecer lá em Caxias do Sul esse final de semana. Hoje a gente está curtindo a banda Identidade aqui, que também tem uma influência de blues, né? Afinal, o blues influenciou muito as principais bandas de rock, né? Os Rolling Stones, os Beatles, né? Com Inúmeras certeza. Bandas foram influenciadas por esse estilo aí, né, cara? E eu gostaria que tu falasse um pouco sobre como adquirir os ingressos, estão à venda ainda. Ok. O pessoal pode adquirir lá em Caxias do Sul mesmo, na Estação Férrea, no bar, no Mississippi Delta Blues Bar, né? Uhum. Ou também através do site www.ingressorapido.com.br. Uhum. E quem quiser saber mais informações sobre o festival, sobre hospedagem, sobre hotéis, entre outras coisas, pode ir através do www.mdbf.com.br, que é o site oficial do festival. Cara, para terminar, tem mais alguns nomes importantes aqui do Brasil que vão estar se apresentando. Tem o Marcelo Nova. Com certeza, o Marcelo Nova com também, né? Uma atração roqueira, uhum. né? Porque é claro que o rock é, né, uma das vertentes do blues, né? Uhum. Também vamos ter a Headcutters, que é uma banda de Santa Catarina muito boa de blues. O próprio Flávio Guimarães, que é o gaitista, né, do Blues Etílicos, né? Uhum. O Fernando Noronha com uma atração gaúcha, Ali Ravanello, entre outros, né? Cara, quero agradecer a tua presença no programa Radar. Obrigado. E bom festival. O festival, ele inicia agora nesta quinta-feira, vai até sábado, Perfeito. Né? Em Caxias do Sul, na Estação Férrea. Exato. Valeu, a gente faz um pequeno intervalo e já voltamos com mais Radar. Não sai daí.